Fala aí galera, mais um vídeo aqui no canal MD Gamer. Dessa vez trazendo de novo o joguinho lá de tiro, né, que eu fiz no último vídeo. Ok, nós vamos começar e vai deixando o like, se inscreve no canal e muito obrigado aí o Marcos Dorito Game. Deixou no comentário no vídeo passado, obrigado, essas coisas, né. Aí se inscreve lá no canal dele e no meu também, vai deixando o like. Esse aqui é por vocês, ó. Por vocês, viu? Meus inscritos queridos. No... Ó, esse daqui também foi por você. A próxima vai ser de sniper, igual como no vídeo passado, viu? 12 e depois de sniper. Tem algum pato? Nenhum pato? Opa! A missão, ó, é dar tiro no coração. Isso aqui, né? Pia, brota, já tá na piranha. Oi pra todos. Ai. Agora tem patos. Pato. Os patos. Agora vamos ter que caçar uns patos aqui ali. Então vai sentar com a bunda. É, né? Aí, ó. A próxima vai ser com sniper. Vamos ver. Gente, eu tô com gripe. Desculpa aí de novo. Não é quando eu tô com gripe. Vamos ver. Deixa eu ver se tá gravando. Ai. Ah, tá. Achou? Deixa eu ver. Opa. Caça um lobo. Deixa eu ver. Vamos ver se não acha o lobo. Ui. Os lobos não aparecem? Como é que nós vamos caçar um lobo? Ali. Cachorro. Eita, peixe. Esse aqui é por vocês, ó. Vou matar ele por vocês, essa, olha. Essa daqui não. Essa daqui sim. Oh, pedi. Então vamos voltar. Vamos caçar. Eu vou agora com a sniper. Ai, que gripe. Mas tá bom. Vamos continuar, né? Vamos tentar fazer a missão do tiro no coração. Eu acho que depois sniper é mais fácil de fazer a missão tiro do coração, falei? Muito mais fácil. Acho que só foi um no coração. Oi, na cabeça. Oh, 2 no coração. Vamos ver se... Ai. Quase foi no coração. Foi mais no ouvido. Esse tá ali. Ficou surdo. Foi bem no ouvido. Recarregar. Vamos ver. Não aparece mais nenhum, velho. Aí fica foda, né? Só vai ter essa caçadas no vídeo. Vão deixando aí nos comentários se vocês gostaram do vídeo ou não. Que jogo vocês querem que eu traga. Oh. Tiro no coração. Planeta embrasadão. Opa, tem um pato vindo ali que eu vi. Ui. Por vocês. Eu vou dar outro tiro, vai ser por vocês. Ali. O tiro cai, entendeu? Por isso eu tava bem em cima. O tiro, ó. Ai, tá bom. Vamos ver, ainda falta matar mais algum. Ali, ó. Bem na cabeça. Cachorro. Ui. Ixi, esse daí não cheira nem lá e flor. Ih, nunca mais cheira esse daí. Pronto, só falta agora nós caçar um urso. Ih, esse daí nem pensa mais, ficou sem cérebro. Vamos ver se nós achamos o urso. Tem que ser um urso ali. Ai, mensagem infeliz. Opa, o tirinho,
Pum, morreu. Ai, que incrível. Então, gente, vamos deixando o vídeo por aqui. Vamos só ver antes o que a gente ganhou, né? Vamos ver lá no... Ó, equipamento. Acho que tem alguma coisa que eu ganhei. É só pra upar mesmo. Não. Assim, ali, vamos ver. Deixa eu colocar o negocinho aqui um pouquinho mais pra baixo. Aí. É 125 mil, mas eu posso comprar 125 quando eu tiver o dinheiro, né? Deixa eu ver. Vai ser 12. Que é 100 mil, deve ser muito bom mesmo. Vamos ver, aqui vamos lá no álbum, para nós ver. Nos álbuns. Cadê? Ah, não é aqui. Aqui, ó. Melhorar. Tu também, raposinha? Melhorar. Tu também, patinho? Melhorar. E não, é o pato. Melhorar. Deixa eu ver o bicho aqui também. Melhorar. Então, vamos ver aqui. Então, gente, o vídeo vai ficando por aqui. Falou e